Um cara foi preso pelos investigadores da cidade de Cambé ontem, aqui, aliás, na cidade de Cambé mesmo. Esse cara é acusado de ser um dos envolvidos em um duplo homicídio que aconteceu em 2014, lá mesmo naquela cidade. John Lennon Alves, de 25 anos, foi preso neste domingo por policiais civis de Cambé. Contra ele havia um mandado de prisão por duplo homicídio. O crime aconteceu no final de 2014. As vítimas foram Tiago Brizola Melo, que tinha 25 anos na época, e o amigo dele, Rui César de Oliveira Filho, que tinha 18 anos. Rui teve o corpo carbonizado dentro do próprio carro. O duplo homicídio ocorreu no dia 29 de outubro do ano passado. Segundo a Polícia Civil, a motivação seria a disputa por pontos de tráfico de drogas. John Lennon e o comparsa abordaram primeiro Rui César, que era dono do veículo e amigo de Tiago. Em seguida, eles foram com o carro até a casa de Tiago, que saiu no portão, mas foi recebido a tiros e morreu no local. Logo em seguida, os criminosos voltaram até onde estava Rui César e o mataram. Depois colocaram o corpo dentro do carro e atearam fogo. Esse elemento já estava com esse mandado desde o ano passado. Nossos investigadores trabalharam em torno desse duplo homicídio, identificaram o John Lennon e o Pablo Henrique como os autores do crime. O Pablo foi preso o ano passado e o John Lennon estava foragido até então. Eles trabalhando, vinha monitorando e ele acabou aparecendo aqui na cidade no domingo, quando então acabou sendo preso. Foi um crime bastante violento, eles roubaram o carro do Rui, foram até a casa do Tiago, mataram o Tiago, depois voltaram aonde haviam deixado o Rui e ali executaram o rapaz. Além de desferir vários tiros, eu colocar fogo no carro com ele ainda vivo dentro do veículo. Então foi uma cena bem chocante. Eles vinham já disputando pontos de drogas, o problema já que vinha já de tempo, né? E resolveram matar um e o outro eles acabaram matando também para encobrir uma testemunha. A polícia acredita que, além do John Lennon e o comparsa dele, existem aí outras pessoas envolvidas? Até então nós não temos notícia, mas pode haver. Vamos ver com a prisão dele agora no interrogatório, ver se ele fala alguma coisa. Mas, a priori, foram os dois os autores desse duplo homicídio. Tanto as vítimas quanto os autores já têm envolvimento com o tráfico de drogas, passagens por tráfico? O Rui parece que estava começando. Ele tinha tido um envolvimento anterior, mas é uma pessoa de bem e acabou entrando nesse meio como usuário e já estava partindo para o outro lado. Mas os pesados mesmo são os dois, autores e o outro rapaz. Rapaz, mataram os dois ali com um requinte de crueldade, hein? Principalmente um deles que foi queimado vivo, cara. É o fim, eu falo sempre aqui, vou repetir hoje. É o fim de quem se envolve com o tráfico, quem se envolve com a criminalidade. Cedo ou mais tarde, você vai terminar da forma que esses caras terminaram aí. Porque é aquela disputa por ponto de tráfico. Não existe amigo, não existe nada, cara. Às vezes um cara que hoje bate no teu ombro aqui falando que é teu amigo, que daqui 2 ou 3 semanas ele engorda o olho porque ele vai falar assim, opa, o cara tá ganhando um monte com o tráfico lá, também quero ganhar, ele vai lá te matar. Ele vai te matar, entendeu? Então a escolha é tua, né? Azar é teu. Você quer virar bandido, quer ser traficante, você vai pra cadeia. E que se não for pra cadeia, você vai pro cemitério. Então fala o que você quer da tua vida, o problema é teu, eu faço o que eu quero da minha. Prefiro trabalhar, ser honesto. Agora, você quer ser bandido também, azar seu, tá? Vai morrer rapidinho. Vai ser preso, vai morrer rapidinho. Entendeu? Escolhe quem quer pra esse mundo do crime.